Elas que vão se mudar pra lá? Nossa, elas vão ser muito loucas. Ela vai morrer igual as duas. Cara, eu sou muito doida. Se fosse elas, nossa, nunca ia morar aí. E eu já moro aqui perto, já é um... Já é um sacrifício, né? Nossa, mas é uma luta. Tadinha delas. Ai, que dó. Teve gente usando da boquinha. É. No domingo vamos descansar, já vai a casa. Aí amanhã a gente vê. Nossa, só uma cama, vai ter que dividir a camazinha também. Depois a gente come, né? O que você acha, menino? Não sei não. Foi você? Eu não. Foi você que não. É, né? Olha, foi você. Foi não. Foi sim, verdade. Tem alguém nessa casa? Devagar, né? É, para de falar. Vai, Rubinho. Cansei. Agora vai lá, menino. Bianca, Bianca. Não, ele não tá mais comigo. Ó, viu? Vai. Isso é coisa da nossa cabeça. Deve ser cansaço da viagem. Tchau. Nossa, mas ele se jogou. Sabe o que eu tava pensando? A gente veio na casa, dormiu, passou o dia, a gente só viu a parte de baixo da casa, a gente não viu a parte de cima. Ai, não, o que você acha de lá agora? Bora lá? Ali, bora lá. Ai, meu Deus, será que aconteceu isso agora? Não sei. Depois aconteceu ontem. Você quer achar onde? Você quer achar onde? Pra trocar? Vamos achar onde? Vamos ver se a gente acha alguma chave? Eu achei uma. Deve ser essa? Ah, tá. Peraí que eu vou ver se eu acho um chave de novo, será que tá? Mas vai que quando eu tenho chove. ela não tem nada, não funciona. Não. Um dia a gente acha chave pra minha irmã. Não tem mais lavar aquela louça. Muita coisa pra fazer. Vou deixar a chave ali. Já vai? Quem é? Ah, não sei. Olá. Olá, tudo bem? Olá. E tem? Toma cafezinho. E dormiu bem? Dormi, meu amor. Tudo. Tá gostando da casa? Sim, é minha filha. Não vi que eu quero. Ah, meu Deus, conte. Senta, hein? Ali senta, gente. Quantos anos vocês moram aqui? Vai fazer coisa 5, né? Por aí, velho? 5 anos. E esse negócio dessas loiras? Foi quando? Cara, foi recente. Acho que amanhã faz 1 ano, né? É. Ah, meu amanhã é, velho. Cara, mas foi o baque aqui da rua. Todo mundo ficou sabendo, saiu jornal, nossa, saiu tudo. O povo daqui ficou todo com medo. E vocês viram a gente chegando e não falou nada disso? Ué. Essa casa pode pra nossa aqui já teve alto centro de macumba aqui, nossa, foi terrível. Deus livre! Ai, eu odeio, eu vou mandar ver. Foi terrível, gente. Nossa. Eu acho que eu não vou dormir aqui mais, não, vou morrer de medo. Então, o que vai acontecer agora? Mas acho que na casa tá tudo lá, tem espacinho pra vocês dormirem. A gente lava, a gente vai lá, daqui a pouco a gente volta. Isso, vamos. Né? Tchau. Então, gente, prazer, vizinhos. Se cuida, viu, gente? Vamos, tá. Death has come to your little town. Tchau, gente, então. Ai, gente, ele vai matar a gente também, ele matou as loiras, gente, agora. Nós temos que marcar, velho. O que ele faz? Vamos pegar o carro. Tem que ter uma ideia. Eu fico uma armadilha pra ele. Uma armadilha, você fica aí. Gente, agora tem que me camuflar. Você... Ai, o que eu vou fazer? Aqui. Fecha. Abre a porta. Vai! Vem! Bem feito, seu Felipe! Sacanagem! Vencemos, gente! Eu não parei! A mulher loira é nota 10 e preferida, carinhosa e definida, tem poder de conquistar. Maliciosa tem a força da paixão, quando toca o coração, faz o cabra se amarrar. A mulher loira é linda por natureza, tem um toque de beleza, igual a ela não há. Eu não concordo com esse dito popular, pois a loira não é burra. Tem preguiça de pensar. A loira não é burra. A loira não.